galerinha do YouTube, tudo beleza? Aqui é o Assassin e hoje eu vim trazer pra vocês um unboxing desse jogaço aí, Injustice God Among Us. Bem, pra começar, antes de falar qualquer coisa, de tirar ele da caixa, desculpem, eu vou falar algumas informações sobre ele. Bem, essa é uma edição especial que eu comprei aqui no Brasil mesmo. Tá, deixa eu tirar um pouquinho do zoom aqui. Que eu comprei aqui no Brasil mesmo. Tá, ela é uma edição especial que vem com o jogo e um Blu-ray do filme Liga da Justiça Doom. Beleza? Diz aqui, ó. Tá tendo aqui. Edição limitada, jogo 100% em português, tem isso também, ele está dublado, totalmente dublado, tá? É, inclui Blu-ray, Liga da Justiça, a Legião do Mal, que é a Liga da Justiça Doom, tá aqui a fotinha do DVD dele. É, e skins para download, DL6. Bem, antes de começar a tirar ele da caixa, eu vou dizer algumas informações sobre esse jogaço aí. Bem, pra começar, ele é da DC Comics, claro, é dos heróis da DC. E esse game foi produzido juntamente com a DC e a Warner Games, com a NetherRealm, que é a produtora do Mortal Kombat, galera. É isso aí. Então, já sabemos que a jogabilidade vai ser bem parecida, tá? A dublagem desse jogo é a original do original, entre aspas, né? É a dublagem que foi utilizada para os personagens no desenho da Liga da Justiça. Ou seja, para vocês que assistiram o desenho da Liga da Justiça, animação e tal, vocês vão reconhecer a voz deles, entendeu? Não vai ser uma voz nada a ver com o personagem, não. Vai ser uma voz...
vai ter uma pequena gameplay dele. Então, vamos partir pra gameplay. Valeu! E aí, galera, voltei. Estamos aqui com Injustice, God Among Us. E vocês vão ver o primeiro gameplay dele. Vamos lá. Bem, temos aqui os personagens, né? Que são jogáveis no jogo. Batman, Asa Noturna ou Nightwing. Que, pra quem não sabe, quem não quer ouvir o spoiler, por favor, não é spoiler na verdade, está nos quadrinhos já há muito tempo. Nightwing é o Robin mais velho. Quando ele fica mais velho, ele se torna o Nightwing. Flash, o Cyborg, Arqueiro Verde é um dos meus heróis favoritos também, junto com o Batman, o Asa Noturna e o Superman. Mulher Maravilha, Aquaman, Ravenna, Mulher Gavião, Shazam, Lanterna Verde, Sinestro, o Adão Negro, Black Adam, galera. O Bane, que apareceu aí no filme do Batman, no último filme que teve. Apocalipse, Nevasca, Ares, Luthor, Mulher Gato, Slade, ou Exterminador. Solomon Grundy, a Arlequina, ou Harley Quinn, e o Joker, o Coringa. Então vamos lá, eu vou escolher aqui o Asa Noturna e vou lutar contra quem? Beleza, eu vou com o Coringa, vamos lá. Coringa. Dificuldade média? Vamos nessa, né? Jogar na Batcaverna? Cadê? Asilo Arkham. Mansão Wayne. Batcaverna ali, a primeira. Vamos nessa. A entrada dos personagens. Preste atenção, Coringa. Parece que vai ser difícil falar sério. Acho que você está me subestimando. Iniciar. Vamos lá, né? Eu tô aprendendo ainda a jogar, galera. Ah, droga. Opa. Tá bem. Os ataques são pelo X, o quadrado e bola, galera. Esse foi o X. Quadrado. Pelo quadrado e bola, não. Quadrado e triângulo, galera. Desculpa. O bola, ele muda o estilo de luta do personagem. Vamos lá. Vamos meter uma surra nesse Coringa que ele merece. Ah. A jogabilidade, galera, é bem parecida com o do Mortal Kombat. Você tem aquela... Como eu posso dizer? Opa! Toma! Toma, Coringa! Um round já foi. Vamos lá. Vamos lá. E tem esse sistema aqui que é o X-Ray. Seria o X... Ah, não foi. Coringa maldito. Toma! Opa! Que eu vejo, Coringa? Tá levando uma surra? Vamos lá, Asa Noturna, vamos lá. Ah, droga, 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 droga. Levei o X-Ray, mas é bom pra vocês verem. Do Coringa como é. Vamos acordar? Nossa! Acho que isso doeu, hein? Vamos lá, toma. Você mexe pra pular, andar e defender, etc. Tudo com o analógico, galera. Exatamente como... Ih, ganhei. Isso aí. Exatamente como no Mortal Kombat. Então vamos pra mais uma batalha aqui do Nightwing, né? Porque essa foi bem curta. E eu já volto com vocês. É isso aí, galera. Voltamos. Batman. Então agora, eu tinha dito que eu ia mais uma gameplay com Asa Noturna, mas vamos com Batman, né? Pra mudar um pouquinho. E... mais o quê? Batman contra quem? Coringa já foi. Contra o seu aprendiz, né? Contra o Asa Noturna. Vamos lá. Dificuldade média. Batcaverna. Claro, terreno do Batman. Então vamos nessa. Já volto.
Beleza, galera? É, pelo que eu vi aqui, o jogo tem toda... o esquema de combinação... De combinação, não. De interação com o terreno, cara. Eu posso simplesmente usar alguma parte do terreno em meu favor. Como, por exemplo... Calma aí. Toma! O Batman, quando... O Asa Noturna, galera, quando você aperta bola, ele passa a usar um bastão, ao invés desses dois bastões aí, vira um. Beleza, toma. Ah. Vamos ver o X-Ray do Batman, vamos lá. Toma. Nossa senhora. Ai. Acho que doeu um pouquinho isso aí, hein. Bem, a interação com o território, como eu tinha falado, é isso que o Nightwing fez agora. Tinha dois explosivos no chão, ele simplesmente pegou eles pra jogar em mim. Você mereceu. Beleza? Você faz isso apertando o R1 quando ele aparece no... Do lado da sua barra de HP no jogo, ó, apareceu agora. Eu vou só esperar o Nightwing chegar perto. E ele me deixar bater nele, mas enfim. E caraca, tô levando uma surra aqui. Ah! Opa, toma outro X-Ray. Sou apelão mesmo, galera, desculpa. Vamos lá. Toma. Não levante. É isso aí. Ah. Se vocês escutarem algum barulho aí, galera, tipo o mouse. Ih, isso daí é outra coisa que tem de apostas. É um sistema que tem de apostas que você faz o seguinte. A sua barra pro X-Ray, quando, dependendo de como ela tá, você pode usar ela durante essa batalha. Ai, perdi, galera. Acontece, né? Então é isso, vamos pra última gameplay desse vídeo, pra mostrar pra vocês. Vamos mais um personagem. É isso aí, galera, estou de volta. É, vamos agora com o Arqueiro Verde, que também é um dos meus personagens favoritos, contra o Exterminador, que é um dos seus arqui-inimigos. Na dificuldade média. Bate caverna não, né? Vamos no... Striker, Metrópolis. Vamos na Sala da Justiça. Vamos lá. Isso é o que eu chamo de uma bela entrada. Bela entrada aí com o Arqueiro Verde, né? Vamos nessa. Opa! Toma! Bem, galera, é... aquele esquema do botão bola que eu tinha falado pra vocês. A interação aqui com o terreno, como eu tinha dito. Aqui, vou interagir com o terreno agora. Calma aí. Ah, maldito, ele destruiu. Toma. Pô, tô tomando porrada aqui. Vamos lá. Toma. Já foi um round. Opa. Toma, isso foi uma interação, galera, que eu fiz. E agora vamos no X-Ray do Arqueiro Verde. Nossa senhora, galera. Olha a quantidade de vida que tirou. Ai. Ih, perdi, galera. Minha barra não era o bastante do X-Ray. Bem, galera, esse modo que vocês acabaram de ver é um modo de apostas em que os personagens trocam ofensas entre si e partem pra cima com tudo. Nessa você tem como escolher através da sua barra do X-Ray que fica no canto de baixo, na direção do seu HP. Então foi isso, galera, esse foi o unboxing seguido de gameplay do jogo Injustice: God Among Us.
Até a próxima e valeu!